três dias de festa à volta do porco. A 19ª edição da Feira Gastronómica do Porco em Boticas superou as perspectivas mais otimistas. Houve uma arrasia total no que diz respeito à venda da oferta, que se fez sentir durante o fim de semana. Animação, TVI, fumeiro, chicas de bois e muito mais. Fernando Queiroga era um autarca satisfeito com o desenvolvimento que este certame tem vindo a ter ano após ano. Teremos cá a TVI com 8 horas de programação, de atividades, e que também trará mais gente. É um complemento que trazemos a esta feira, é a TVI, é as nossas animações com os nossos grupos de música popular, mas também as chegas de bois de gado barrosão, com um recinto também novo, com mais segurança para o público, para que não haja azar. É tudo um complemento. É um pouco nesta feira, neste fim de semana, nestes três dias, obviamente que não conseguimos mostrar tudo. Mostramos parte dos nossos territórios para que depois as pessoas regressem durante o ano, quer para degustar a gastronomia, quer também para apreciarem o património que tem, as paisagens que tem, este cimo do Altâmega, este território de Barroso, que tão bom e tanto tem ajudado o país a sair do buraco. O que ajuda fundamentalmente é a qualidade dos nossos produtos, é o brilho que os nossos produtores têm nos seus produtos, no orgulho que têm a expor os seus produtos. E também, obviamente, que tem aqui uma componente que é a fixação da juventude aqui, nestes territórios. Está a ser mais apetecível, só que estas iniciativas demoram muito tempo a concretizar, porque é preciso mudar mentalidades, porque houve muitos anos um virar de costas à agricultura e houve um incutir de pensamento às pessoas que pensavam que não era preciso produzir, não era preciso trabalhar as terras e que nós conseguiríamos viver do que vinha da comunidade, que podíamos viver, dar evento, mas isso não é verdade. As pessoas têm que voltar aos territórios, têm que voltar à agricultura para produzir e para haver sustentabilidade destes territórios. Fundamentalmente é isso que também queremos neste evento. Helena Mesquita Ribeiro, secretária de Estado Adjunta e da Justiça, veio ver o que de bom por aqui se produz, adjetivando esta gente com garra que não baixa os braços, para assim melhorar a qualidade de vida com o que de melhor ela tem. Felicidade, portanto, gente combativa, de gente que não baixa os braços, que tem que sobreviver, não é? E a necessidade de sobrevivência faz, de facto, com que as pessoas melhorem o seu engenho e, portanto, é um território onde eu me sinto particularmente bem, porque me identifico com aquilo que são os valores partilhados por esta gente aqui do interior. Acho que isto traduz, de facto, a garra das pessoas do interior que não cruzam braços e que, portanto, aproveitam da melhor maneira as potencialidades, lutam por uma vida melhor, vê-se que os expositores têm qualidade, percebe-se que o que aí está é de elevadíssima qualidade, têm inclusivamente preocupação estética com a apresentação do produto, portanto, isto é quase, poderia dizer, o Portugal no seu melhor, o Portugal do interior no seu melhor. Quanto à reabertura do Tribunal de Boticas, a Secretária de Estado referiu que está-se a cumprir o programa do Governo. Volto a reiterar, portanto, estava inscrito no programa do Governo a necessidade de corrigir erros ao mapa judiciário resultantes da implementação da Lei 62/2013. E, obviamente, para corrigirmos estes erros, tínhamos que fazer ajustamentos esses que implicavam várias necessidades, não é? Nomeadamente de instalações, de recursos humanos, de equipamento. E no que diz respeito às instalações, tivemos uma ajuda de relevo por parte das autarquias. Fizemos contactos prévios com os municípios que tinham tido os seus tribunais encerrados e praticamente todos manifestaram um grande empenho em ajudar, em servir melhor também as suas populações. Portanto, foram, digamos assim, cúmplices com o Ministério da Justiça nesta vontade do mais rapidamente possível tornarmos a justiça acessível a estas populações que há 2 anos viram os seus tribunais encerrados. Algumas pessoas presentes prestaram homenagem à organização do evento. É um bom exemplo, esta e outras do género, que felizmente se vão distribuindo pela nossa região, nos diversos concelhos. É uma forma inteligente de fazer entrar dinheiro nos concelhos, é uma forma inteligente de criar alguma riqueza em cada um dos concelhos, nas famílias agricultoras, e portanto é sempre bem-vinda, esta e as outras, e é um gosto para mim estar aqui mais uma vez no Barroso, porque, como é sabido, não nesta, mas numa outra bem perto, eu ajudei a criar, e tenho muito orgulho nisso, e tenho muito orgulho
em que ainda hoje, com a responsabilidade que tenho no Ministério da Agricultura, estar aqui e ver que ela tem dinâmica, que ela tem crescido ao longo dos anos e que seguramente está a fazer mais felizes as famílias agricultoras que se dedicam a esta atividade. Ah, eu acho que este ano acho que superamos tudo, porque têm sido 3 dias de com muita gente. Eu não me recordo assim de uma Feira do Fumeiro onde tivesse tanta gente, quer nas tascas, quer a comprar. Vê-se, por exemplo, a maior parte dos produtores neste momento não têm já material sequer para vender. Ou seja, correu muito bem, São Pedro ajudou, teve um dia maravilhoso e pronto, eu julgo que nestes últimos anos foi sem dúvida a melhor Feira do Fumeiro que nós tivemos aqui em Boticas. É ótimo por várias razões. A principal razão tem a ver com territórios com grande dificuldade do ponto de vista da economia, territórios de baixa densidade, onde o aproveitamento dos recursos endógenos, daquilo que é das pessoas, que é dos territórios, assume uma importância fundamental a vários níveis, mas essencialmente do ponto de vista económico. Uma iniciativa como esta tem uma capacidade de atração de visitantes e uma capacidade de fazer mexer a economia que é verdadeiramente impressionante, como hoje conseguimos ver, e isso é muito importante para estas populações. Estamos aqui na presença de duas turistas norte-americanas com raízes portuguesas, com raízes italianas. Primeiro ponto, qual é a vossa opinião da Feira de Fumeiro aqui de Boticas? Isto é fantástico. É fantástico, é espetacular. É. Gostamos muito, estamos muito felizes de estar cá. Sim. E de ver a promoção da região transmontana. Diga uma coisa, já vi que as senhoras fizeram compras. O que é que compraram para levar para os Estados Unidos? Ah, muita coisa. Alheiras é as minhas preferidas, são. Tive que levar algumas para casa. Não, já é a segunda vez que venho cá e gostei e voltei a vir. Comprei umas alheiras aqui da zona que penso que são muito boas. Para os participantes, foi um fim de semana com dever cumprido. Eu já ando aqui há 7 anos e sempre nos tem corrido bem. No ano passado correu um bocadinho mais mal, mas recuperamos este ano, que vendemos todos muito bem. Quase esgotamos produto. Alheiras, tivemos já mais de 4 horas sem alheiras, mais tivéssemos e mais vendíamos. Estou muito satisfeita como correu este ano as vendas. Para o ano vamos apostar mais e tentar cada vez fazer melhor para termos ainda mais sucesso para os anos seguintes. Costumo cá vir já há alguns anos. Esta edição foi das melhores até agora, aqui em Boticas. A alheira foi o que se vendeu mais, que acabou. E a chouriça também se vendeu muito bem, em salpicão. Está excelente, está excelente. A feira está excelente. Eu acho que o bom tempo atrai muita gente ao Barroso. Além da belíssima paisagem, uma paisagem bela, com um sol esplendoroso, como esteve hoje, e um céu azul, convida a todos os portugueses a sair de casa. Portanto, foi isso que aconteceu. Os portugueses saíram e dirigiram-se a Boticas, à Feira Gastronómica do Porco, em que está tudo feliz e contente. Portanto, quer os produtores, os expositores, quer mesmo os restaurantes, as empresas de restauração que aqui estão, porque praticamente todo o produto que havia foi consumido. Portanto, só podemos agradecer a todos os portugueses que visitaram Boticas e alguns estrangeiros também. Nós servimos desde brasileiros a venezuelanos que estavam de férias, americanos, canadianos, portanto, que estavam de férias e decidiram vir a Boticas, à Feira Gastronómica do Porco, repito, saborear os belíssimos produtos que ele nos dá, que ele nos fornece depois transformados, e foi ótimo. Temos preço estipulado de uma regra, numa forma geral. A alheira 3 euros, o presunto inteiro 14, desossado 20, a chouriça 21, chouriço 10, variam os preços consoante os produtos, não é? A experiência é boa, apesar de ser a primeira vez, o ambiente é agradável, as instalações são ótimas, não há nada que possa contrariar o desejo dos comerciantes. Esta feira correu lindamente bem, em todos os níveis. Houve gente bonita, sobretudo do sexo feminino. Os produtos é o que se vê, só há o que aqui há, que é pouco. E de resto, tenho-lhe a dizer que estou feliz.
Diga uma coisa, comparativamente aos anos anteriores, considera que a feira deste ano foi melhor, foi pior, foi igual? Esta feira podemos verificar a nível de todos os produtores que praticamente duplicou as vendas e duplicou os visitantes. Porque a qualidade tem que sempre melhorar. Temos que ter essa humildade de perceber que temos que melhorar sempre. Porque nós somos bons até um nível, mas temos que melhorar sempre o nível. Em três palavras, a pizza da aldeia é única. Mais gente, muito mais gente que o ano passado, mais vendas e queres te diga, mas correu muito, muito, muito bem. Eu vendi quase tudo que tenho ali, sem dúvida alguma, com vontade sempre de regressar para o ano seguinte. Mónica Jardim, uma presença habitual, agradeceu a hospitalidade. Na 19ª edição aqui da Feira Gastronómica do Porco, mais uma vez em boticas, adoramos voltar aqui atrás dos montes, sobretudo aqui esta vila e concelho do distrito de Vila Real. Recebe-nos sempre tão bem, com o carinho aqui dos botiquenses e com este belíssimo fumeiro de grande qualidade, um dos melhores aqui do país. Portanto, o Somos Portugal, a missão é precisamente essa, de poder mostrar o melhor que se faz no nosso país, e boticas têm muito para oferecer. Portanto, se não conhece, fica aqui o convite, venha até cá porque tem uma paisagem lindíssima e vale muito a pena. Nem tudo foi fumeiro ou porco. Dependendo daquilo que o município de Boticas entender, será para mim um gosto estar presente nas próximas edições. Estou, confesso, surpreendido com o volume de vendas, com o reconhecimento pelo nome, com a associação também do nome à Quinta, que volto a repetir, e quero desde já agradecer ao Presidente da Câmara de Boticas pela disponibilidade e pela amabilidade que teve para comigo, portanto, e o facto de estar presente deve ser ele também, e à doutora Dorinda também, deixe-me já referir, que penso ser a responsável por toda esta organização, que tem muito bom aspecto, quer dizer, é muito importante este tipo de eventos terem este aspecto, é realmente o próprio evento em si é possível, a decoração, a organização está muito interessante, está de parabéns o município de Boticas e é de louvar este tipo de atitudes porque realmente são fundamentais para uma injeção de capital dos produtores da região. Aqui o nosso projeto em Boticas está a funcionar há 12 anos e todos os anos na Feira de Fumeiro fazemos um intercâmbio. Um ano faço eu a exposição, outro ano fazem os alunos e vai ser sendo rotativo. Esta escola surgiu numa conversa com o atual Presidente da Câmara, Fernando Queiroga. Naquele tempo era vereador e numa conversa de café surgiu a ideia de fundarmos a escola. E faz este ano 12 anos e com relativo sucesso, posso dizer, grande sucesso mesmo. Abraços e beijinhos foram enviados para os mais especiais. Gostei da Chega de Bois e gostei da Feira de Fumeiro. Quero mandar um beijinho para a minha mãe, com os fojanos e para a Maria. Ah, queria mandar um beijinho para a minha filha que está em Aveiro. E para os meus irmãos que tenho desde na América. Um grande beijinho, um abraço. Para a minha tia Lucinda e para o meu tio Emílio de Monte Alegre. Muito obrigado. E para a minha afilhada, e para a minha comadre, e para o meu compadre, para toda a gente. Beijinhos, sim. Pai, mãe. Beijos para todos. Para Fernando Queiroga, o sucesso deve-se fundamentalmente à qualidade dos produtos e deixa o repto para que durante o ano Boticas faça parte do roteiro dos portugueses. Foi mais um fim de semana de sucesso para Boticas com esta Feira Gastronómica do Porco. E cada ano temos vindo a sentir a adesão de mais gente e isto só é prova de que os produtos aqui vendidos na feira são de excelente qualidade, porque por mais publicidade que se faça, por mais divulgação que possamos fazer, se a qualidade e o rigor do controle da qualidade dos produtos não for boa, as pessoas não vêm. Portanto, as pessoas vêm uma vez, ficam encantadas e passam a palavra e no ano seguinte vem sempre mais gente. Obviamente que nós também vamos tendo aqui alguns apores, vamos melhorando alguns pormenores da nossa feira, vamos introduzindo novas atividades na nossa feira e tem sido um sucesso, foi um fim de semana em grande de promoção do Conselho de Boticas e o que nós queremos fundamentalmente e a mensagem que queremos deixar desta iniciativa é que as pessoas regressem a Boticas durante os outros dias do ano, porque também a gastronomia, porque é uma componente que está patente aqui nesta iniciativa da Feira Gastronómica do Porto, para que as pessoas venham durante o ano,
degostem a nossa gastronomia e desfrutem do Conselho Boticas, desta gente hospitaleira e de todas as condições, o património, as paisagens, tudo o que tem de bom o Conselho Boticas. E, portanto, deixo o convite, este é um pequeno chamariz para que as pessoas regressem ao Conselho Boticas. Bem, o Tosagre é bonito. É bonito. Mas é muito alegre, não é mais capaz. Também que esteja doido, mas também é por lá bom.